coisa, tu quer casar ou não? Lógico que eu tô dentro, tô armado aqui, não quero casar. E o pai dela deixou, não? Esse cara vai safado aqui, vai casar mesmo ou não? Deixa eu gravar aqui, meu. Calma aí. E cadê o pai dela aqui também? Quem vai casar? Vai casar, velho. Vai casar. Vai casar. Vai casar. Vai casar. Vai casar. Thank you.
Vamos ver.
Ele é esse cara da Jackson. Tô bem no cantinho. Não, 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 não
mais segurança aqui. E a gente já faz o casamento agora, rapaz!